E aí, senhor Gonzaga, como é que o senhor está se sentindo diante dessa reunião atual hoje, que é relacionada Isso, é relacionada aí à transferência de permissão e também me parece, não sei se é verdade, o aumento de tempo de estadia do carro adaptado aqui na praça. Como é que é isso aí? Nelson, hoje o pessoal está muito mal informado. Hoje é somente para os carros adaptados, aumentar de 10 para 15 anos. Não tem nada de transferência hoje. Infelizmente, aquela menina que está fazendo esse barulho todo aí. Mas dizem que tem um vereador mexendo com essa área. Não, então assim, isso não é vereador, isso é lei federal. Lei federal, então, não tem prefeitura, não tem vereador, não tem ninguém. Isso é uma lei federal que vai ser cumprida. Só isso que dá transferência. Tá, e você, quais das possibilidades disso ser ou não ser aprovado? De não ser? É. 0% de não ser. 100% de ser aprovado. Ah, vai ser aprovado. Claro, é lei federal, Nelson. Não tem como. Como é que você vai sair contra uma lei federal, Nelson? Então, não mas há possibilidade nenhuma, zero. O debate, então, hoje é a respeito do... Não, hoje é votação para os cadeirantes, para aumentar... Então, para aumentar o tempo de estadia do carro adaptado. Somente isso. Os demais é fofoca da oposição. E com relação à cadeirinha do carro adaptado, como é que ficou isso? Aí eu não sei explicar. Aí é só com a prefeita e... Por enquanto a exigência é de acordo com o que foi exigido de princípio. Exatamente. Aí por enquanto... E a rampa e tudo mais. A prefeitura está exigindo. Vai continuar exigindo. Não é associação nem sindicato. Nós estamos aqui para apoiar o que vem bom para o táxi. E com esse aumento de tempo da estadia aí do carro aí, você não acha que o carro vai ficar mais debilitado? Vai ficar todo deteriorado, não é só isso. Infelizmente, isso que acontece. E com esse tempo, você não acha que vai dar chance? Vai dar chance para o pessoal do adaptado chegar à cadeirinha? Eu não sei. Porque você sabe, está terminando. É uma lei feita pelo edital da prefeitura da licitação. Aí não é porque eu não sou advogado, eu não sou prefeito, eu não sou vereador. Tá, mas está terminando o tempo deles. Está terminando o tempo de 10 anos. E ainda tem gente devendo. Tem gente devendo. Mas pelo que o negócio do carro foi bem caro. Vai ficar votado por mais 5 anos. Então, aí... Vai ser bom ou vai ser ruim para eles? Olha, se der uma chance de uma modificação, eu acho que fica bom. Mas se não der, vai encarecer do mesmo jeito. Vai encarecer do mesmo jeito. Essa que é a minha palavra. Eles vão conseguir mais 5 anos, mas de maior sofrimento. Mas isso aí de votação para transferência, são pessoas que leigam, pessoas que não entendem. Quem vai passar por cima da lei federal? Mas o senhor é contra ou a favor da cadeirinha? Não, eu não posso falar nada porque eu apoio a maioria. Você vai pela maioria. Isso é a maioria. Deixa eu ver com o presidente aqui. Senhor presidente, por gentileza, um parecer do senhor aqui. O senhor é contra ou a favor da cadeirinha no carro adaptado? Hein? O senhor é contra ou a favor da cadeirinha no carro adaptado? Ou o senhor acha que a rampa deve permanecer? A minha opinião, nesse caso, não tem muito valor, porque o que vai definir a cadeirinha ou não é o parecer do município. Ah, é a sim. Prefeitura. É a prefeitura. A prefeitura decidir, que a Secretaria de Transporte decidir, é o que está valendo. Ah, tá. Então não tem como o senhor intervir nessa área. Não. É que a lei de acessibilidade fala. Pedir, fazer pedido. Tem um contrato tem um contrato, tem a licitação, tem a regulamentação. Então, se o jurídico, a PGM, entender que pode mudar, quem é o sindicato para impedir, para mudar? Mas quem decide isso é o jurídico. E hoje o assunto vai ser somente de carro adaptado? Estender o prazo do tempo de uso do carro adaptado. Ah, ok. Muito obrigado aí, senhor José Paulo. Vamos ver o que vai dar finalmente ali. E qual que é a probabilidade? O senhor acha que vai conseguir ou não? Provavelmente sim. Provavelmente sim. Provavelmente sim. Porque não tem nada que impede de estender o prazo do uso do carro. Tá certo. Muito obrigado aí, senhor José Paulo. Como vocês puderam ver e ouvir, o senhor José Paulo, presidente do sindicato, deu o seu parecer diante da situação que envolve o pessoal do carro adaptado.